E aí, pessoal, beleza? Hoje vai sair mais um vídeo para vocês e será aqui, ó, fogo caseiro, churrascaria brasileira. Eu vou trazer aqui um amigo lá do time de futebol japonês 100% puro para ele provar a nossa comida maravilhosa do Brasil, beleza? E eu tô aqui com as meninas, né? Essas princesas de Vamos de Deus. churrasco hoje. Churrascão, hein? Agora vai ver se ele vai Coisa gostar, linda. né? Ele tá doido pra provar. Tá, rapaz, ele tá me enchendo o saco já tem um tempão. Ô, Diro, quando é que você vai me levar? Quando é que você vai me levar lá? Quando você vai me levar? Eu falo, beleza, vou te levar, calma, calma. Aí eu já não aguentei a pressão dele e dessa vez eu cedi pra ele. A gente jogou hoje junto e agora a gente vai comer. Eu vou mostrar aqui pra vocês, olha como é o local. Olha só. Aqui é o estacionamento, tem mais estacionamento ali. Aqui tem uma pizzaria Dom Portuga. Tem um supermercado aqui embaixo, eu acho que é supermercado. E ali é, aqui em cima é a churrascaria. Mas pelo que eu tô vendo é bem bonitinho. Olha que legal. Gostei, gostei, gostei. Vamos ver aqui em cima como é que é. Fogo caseiro, Brasilian BBK. Eu tô com um horário marcado 7 horas da noite. Qual o nome da reserva? Gilberto. Ah, tá. Quatro pessoas, São quatro pessoas. Quer guardar na mesa? Pode ser. Aqui é um lugar bem mais reservado. Tem assim bem pro canto? Por favor. Muito obrigado. Pode estar ótimo. Obrigado, tá? Tá bom, tá bom. É amplo aqui, tem showzinho ao vivo ali também. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês tudinho. Vamos esperar só o nosso amigo vir aí. Shusuke-kun! Mechakakoe! Arigato! 疲れたね、俺も疲れた。飲んでみたい。元気？今 YouTube ね、大丈夫？いいよ。Esse aqui é o Shusuke? Shusuke, みんなブラジル。みんなブラジル。ブラジル、今。予定お願いします。ボンジュール。ボンジュール。No, デスパシート。何だったっけ、ブラジル、こんにちは。こんにちは、ボアタージ。ボアタージ。ボアタージ。今、ボアノイチ。こんばんはね、今。シュスケ、スウェリン、シュスケ、奥さん、子供、ビアトリソ、ビアトリソちゃん、ビアトリス、これスウェリン、スウェレン、スウェレン、スウェレン、はい、いいよ、どうぞ。ありがとう。すみません、あ、すみません。Pessoal, aqui é muito aconchegante, olha, tudo amadeirado, muito bonito aqui. Aqui tem a salada, ali tem os doces e aqui também os pratos quentes aqui. Legal, hein? O espaço é muito amplo, bem aconchegante, eu gostei. Musiquinha ali por trás, ele é muito legal. Realmente bem aconchegante, bem espaçoso, tem show ao vivo ali também. Só que hoje não tá tendo. E o atendimento é excelente ali daquela garota, muito bom. Gostei demais aqui. Vamos ver a comida agora, se é bom. Já uma pratadinha? Aí, e ó. Cara, tinha bora de rodinha, tinha outra de gal, né? Por e ó, razão. Dozo! Ele vai provar feijoada, pessoal. Olha se ele vai gostar da feijoada do Brasil. Usou tudo ainda, né? Um, mais. Muito de. Já disse que é mais. Chutou? Qual é a Nico? Sore. Ah, Nico, né? Um, mais. Quanto? Qual é? Farinha, farofa. Tô com essa de milho, né? Nem de mandioca. Deu uma. Isso, isso. Tá misturando tudo. Ele é brasileiro, brasileiro. Foi uma. Suquinho já, por né? Esse aqui, pessoal, é um suco de graviola. É uma delícia. Eu gosto, né? Não sei se você vai gostar. É que é de lato, né? Ok. Ok. Mas, da hora, sweet. Sweet. Very sweet. É, amai. Oxi, oxi. Eu vi lá. Olha. Obrigado. Muito obrigado. Sore, calabresa. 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 Kore o ishi, honto. Isho, feijoada, né? Isho. Pega vinagre. Vinagre. Feijão. Vinagre, chuta vinagre. Ok. Ishi. いいよ。絶対シュスケブラジル人です。違うよ。あ、カッタコもある。おお、はい、OK。
Sore alcatra, nama, alcatra. Com alho. Alho como é que é? Ah, galico. Isso. Muito oishi, sore. Iru? Oishi. Oi. Pode ser, tá ótimo. Tá ótimo. Também isso aqui. Muito obrigado. Obrigado. Hi, testo, testo. Não, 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 não. Come, come, né? Isso, isso. E ó. Então. Umai. Gostoso. Oishi. Oishi? Gostoso. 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 Gostoso, gostoso. Muito oishi. Umai. Galho. Bananinha, fala pra ele. Muito obrigado. Nome é bananinha. Vou provar bananinha, hein? Olha se ele gostar. Abra. Fato. Hoje. Gostou? Ele tá falando, pessoal, que é gordo, assim, a carne é bem gordurosa. Demais. Então, talvez é. Ah, ok. Prova. Uron-chan. Uron-chan, wakara. Nande, Nihon no tea. Ah, Nihon? Ah, tá nisso. Você não quer mais feijão? Nihon, Alaji. Onde? Brasil-jin wa, itsumo, nanyundo no drink. Eat drink. Dinner drink. Juice, juice. Juice? Every day. Juice to, Every day? Juice to, mizu. Ah, mizu? Kare. Tamsan. Tamsan. Tá bonito, hein? Tá bonito, deixa eu ver. Tá lindo. Muito obrigado pela sua atenção. Tá bom? Meu Deus, o picante tá muito delícia. Tem mais calabresa? Dá pra ele, tá lá. Aqui, ó. Picanha, não. Chama é picanha. Picanha. Pessoal, tá muito gostoso. Calma aí que eu não esqueci de vocês, eu tô empolgado com ele, mas eu vou dar uma boquinha de vocês. Tá, uma boquinha. Como sempre. E você, meu amor? Gostou? Muito bom, aprovado. Tá gostoso? Tá aprovado? Tá uma delícia, né? Suculenta a carne. E você, meu amor? É uma delícia. A B, gosta mais de calabresa, né? Tem calabresa que vi ainda. Se você quiser. Olha cá, o quê? Yamada. Não, não. Eu perguntei se tá cheio a barriga dele, tá bom ainda. Dá pra comer. Chupa esse licuado. Não, tudo junto. Pão de queijo isso daí. Tá, pão de queijo, sabe? Parece tá. Nihonaru. Não. Nada aqui, cara. Pão de queijo. Cheese pão. Não. Não, pão de queijo. Pão com cheese. Naka. Oishi? Oishi, não é? Oishi? Oishi, que é bom. Demo... Sumetai. Sumetai, não, dame. Sumetai, dame. Atsui, atsui, ichibon yoshi. Shigoto wa? Shigoto? 難しい。 Estou perguntando sobre o trabalho dele aqui. Ele vai me falar. Storyto. Chato. Lida. Lida. Sugoi. Hey. Sugoi. Obis. Sugoi. Ele trabalha como líder, só mandando no pessoal ali. Ele trabalha com computador. Ele trabalha com construção. Então ele é líder. Estourada. Estourito, bacana. Acho que ele tá gostando da carne, olha só, essa coxinha também tá uma delícia, hein? Olha só. Nossa, tá desfazendo, mano. Tá muito bom. Olha só. Comece a comprar nossa. Isso é de boi, Antônio. Olha, churrasco. Churrasco? Tá bom. 2ヶ月ぐらい食べない。2ヶ月？結構食べるやん。同時に普通2回、1ヶ月2回、3回いっぱい食べる。俺日本人じゃん。寿司？毎日？ワンイヤー。
1回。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 
Beautiful. Kawaii, não tô? Kawaii. Eu mostrei pra ele que é Bruno Marquezine, ele falou que é bonita. Famous? Famous. Major famous. Uma movie América. Hollywood. Ah, Hollywood. Hollywood. サッカー選手は知ってる。はい、ああ、ロナウド。ロナウド。ネイマール。ネイマールは。ジコ。ペレ。ロナウジーニョ。ペレ死んだね。うん、ロナウジーニョ。ロナウジーニョ、リファエセン。リバウド。リバウド。リシャルソン。あ、それはリシャルソン。リシャルソン。リシャルソンか。リシャルソン。あとは、ホドリゴ。ホドリゴ。ベニシウス。ベニシウス。レアマドリ。レアマドリ。あとは、いっぱいいる、本当に。チアゴ・シューバーとか。チアゴ・シューバー。マルキーニョス、カゼミーロ。センターバーカー。そう。センターバーカー。あれは一番好き。チアゴ・シューバー。チアゴ・シューバー。一番好き、本当。ダビル・ルイス、フィネス。ダビル・ルイス。大好き。Ele conhece bastante, então eu vou falar pra ele quem eu conheço aqui do Japão também. Nakamura. Nakata. Nakata. Mitsa. Tsuboi. Tsuboi? Tsuboi. Tsuboi. Estelho. Tsuboi Keisuke? Ah, sim, sim, sim. Mada e pai. Mada? Tsuboi, né? Mecha da velho. Mombri. Não. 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 In baby. In baby. Fuji. Chocolate não é? Chocolate? Chocolate. Ah, mas isso aqui já não é. Ah, isso aqui já não é? Amasugiru. Very sweet. Pudim, o chinês, purim. Purim. Brasil e Japão. Purim, o Nihon, o Aru, né? Oi, sim. 同じ日本同じでも、日本人はどら焼きとかわかる？うん食べ分かる分かる和菓子だからどら焼きこれはヨーロッパのヨーロッパ、うん、ヨーロッパ、うん、はいジャパニーズはどら焼きどら焼き大好きえ、テーマアカデミアの方でエリマラトルジューブソンで、大きいすごいEle é forte, pessoal, ele é forte mesmo. Ele é um dos jogadores mais fortes do nosso time. A time 1 é strong. Quanto você? A Tati. Ele mora sozinho? Imaie, Hitori? Imaie é grandma. Tomar-chan. Bacha não sai disso? Tô. 89.日本人天天の日なんですけど日本人人生長い本当ね寿命長い死なないでも体元気うん何歳でね普通は日本人何歳生まれ普通はあ死ぬ年齢うん男早い男早いね男は80、うん、女は90ブラジル75見て75見て、うん、早いね早い今何歳俺33歳あと40年はっ何してんの何でも今俺日本今大丈夫大丈夫90歳確かにあまい一番美味しくないこれああ、焼けたとこうん Cara, eu tô comendo pudim com picanha, com... Calma. É que só ninguém come. Gohan, Borajiro. Oishii desu ka? Zenbu oishii. Honto ni? Delicious. Delicious. Ele gostou do vinagrete brasileiro. Vinagrete. Acho que todo mundo gosta, não tem jeito. Oishikatta. Dochi ichiban oishii? Picanha. Sore ne? Kore. Ele gostou da picanha. Ah, hai. Pudim wa? プリン。ele não gosta muito doce, não. Né? E pai sugar, né? Tá, né? Pai sugar, tá. Ele não gosta de coisa doce. Geralmente todos eles reclamam do doce brasileiro, que é muito doce. Já o do doce aqui do Japão é mais suave, né? Uhum. Não é tão doce. Zen é, tudo é gostoso, ele gostou de tudo. Então tá aí. Espero que vocês tenham gostado do Shunsuke. Tem 24 anos, joga comigo lá. Saiu. あなたのチームでブラジル人がプレスすることについてどう思いますか？どう思いますか？これね。ジルと？はい。ジルジルは。ジル。
トール。トール、はい。だから、ヘディングストーン。うん。ジャパニーズ、ノットトール。はい。スモール。うん。ジル、ヘディング。センキュー。オッケー。ヘディングする。うん。みんな嬉しい。はい、ああ、はい。助かる。ああ、ありがとう。嬉しい。本当にありがとう。Espero que vocês tenham gostado do show, assim que é muita gente boa, gostou da comida brasileira, mostrei aqui a nossa cultura para ele, e é isso aí, a nossa cultura é única e eu espero ter marcado ele com a nossa comida. Vocês querem uma wari? Wari? Ok. Ok. E eu te minha mulher aqui, ó. Brasil, obrigado. Ok, finalizado, tamo junto, cara.